O PT Nacional abandonou definitivamente a campanha de Fábio Novo em Teresina. Numa entrevista ao jornal Folha de São Paulo, o ex-deputado José Dirceu, maior ideólogo do partido e guru de Lula, reconhece que o partido não tem condições de eleger prefeitos na grande maioria das capitais. Enfatiza que isso se deve aos vários anos de exposição pública em razão dos crimes dos seus integrantes. Estão fazendo o que a esquerda sempre fez. E nós precisamos voltar a fazer isso. Agora, de qualquer forma, o PT está, se a gente olhar para as capitais, tem candidatos em algumas capitais, São Paulo não tem, mas perspectiva de vitória em muito poucas capitais. Mas o PT não pode ter outro resultado agora, depois de 7, 8 anos, tudo que ele passou. Isso praticamente termina de sepultar a candidatura do deplorável deputado Fábio Novo. Ele contava, inclusive, com a vinda de Lula na reta final da campanha, haja vista não ter personalidade própria para convencer o eleitor teresinense. Mas até isso já foi descartado. Lula não quer, sobre os próprios ombros, a pecha de derrotado. A campanha de Fábio Novo reflete uma falha histórica do PT em tentar convencer o eleitor de Teresina. Nas 9 campanhas enfrentadas na capital desde 1985, o partido foi derrotado em todas. Pior do que isso, nunca chegou nem perto da prefeitura. Esse histórico certamente influenciou a decisão do Diretório Nacional. Tony Rodrigues, além da notícia.